Que isso, mano? Falcão ali? Gavião, sei lá. Oi, tem pipoca aí? Ainda não. Ainda não? Aí já viu, ó, a barraca tá abrindo. Vamos a barraca tá abrindo. Ô, louco, cara. Tem um filhote ali, ó, marrom. Você viu uma que não tem bico? Caramba, é cortador de grama aqui do parque, ó. Curitiba faz excelente trabalho, ó. Oi? Bom, galera, recebi uma caixa muito da hora, uma caixinha surpresa aqui, mas você já sabe pelo título que é. A empresa SunCold mandou pra nós um óculos do comando, cara. Ó, tá na descrição do vídeo o site deles. E até sexta-feira agora eles estarão 40... Até 40... Ah. Até sexta-feira eles estarão com 40% de desconto pela Black Friday, tá? Então se quiser comprar teu óculos, vai lá, velho. Tem muita armação maneira. Vamos conhecer o óculos do comando com nossos amiguinhos aqui. Vambora, vai! Ah, não, eu tô agoniado, para! Filma eu, cara! Não consigo! Filma nós! Ai, eu não sei como. Ó, como é que você trola a câmera, ó! Não, vai ferrar! Para de jogar em mim! Bateu a ideia que teria mosquito agora. Nossa! E um salve pra São Pedro aqui, né, velho? Pra Deus, que é muito bom também, que deixou o sol raiar pra nós hoje. Porque de manhã eu fui correr. Sim, eu corri 7 horas da manhã. Tava nublado pra caramba, velho. Mas enfim, olha, olha que bonito, cara. Então o óculos vem nessa cápsula aqui. Olha que bonito. Olha. Louco. SunCold, vocês vão ver primeiro que eu. Vou ver se é bonito. Bonito, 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 bonito. Foi? É bonito? É bonito aí, Tati? Ah, é pra eu responder? Não. É. Caramba, galera, ele é muito leve. Isso aqui é a etiqueta de troca ou devolução, caso, né, qualquer coisa aí. Bom, então já vou tirar aqui pro meu caso. Caramba, ele é mais bonito que eu imaginava. E ele é lente polarizada, ó. Vamos pras informações do bagulho. Vamos olhar aqui na Pokédex, que a Pokédex tem tudo. Eu não consigo ler com um óculos, cara. Fica tudo preto por conta da lente polarizada. Eu tiro, leio. Eu ponho, não vejo nada. Essa armação de material suíço chamado Grilamide, ou Grilamide TR90. Super leve, resistente. Leve é muito leve mesmo. Resistente a gente vai descobrir no passar do tempo. Lente polarizada, com proteção 100% UV, tal, espelhamento multimacada Revo. Multimacada, é isso mesmo? Ele é muito bonito. O preto eu achei que fosse mais claro, mas não, ele é mais escuro. O que me fez ficar mais fã ainda do óculos, cara. SunCold? SunCold. Eu nunca fiz esse teste, não sei se funciona, mas se liga aí, ó, a diferença. Vou tentar com o celular. Ó, a gente tá vendo o celular aqui, agora com a lente, ó, fica totalmente bizarro, velho, não dá pra ver nada. Bom, eu tenho outros óculos polarizados e a lente do celular ela fica mais brilhoso, parecendo que você tá olhando bola de sabão, sabe? Flutuando, alguma coisa assim. Pois, mandaram uma cartinha aqui, ó. Oi, Montalvão, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao nosso programa de influenciadores, sorrisinho. É ótimo ter conosco uma pessoa que faz conteúdo de qualidade e que está disposta a nos ajudar nessa corrente onde compartilhamos a inovação. Ah, meu Deus. Esperamos que goste muito do presente e seus seguidores também. Agradecemos muito a sua simpatia e adesão. É um prazer tê-lo com a gente nessa jornada, com carinho, SunCold. Galera, nota de aquela 10/10. Cara, eu dou 10/10, tá? Eu gostei muito do óculos mesmo. E, pô, tem outras linhas muito legais. Tem um azul que eu curti pra caramba lá também. E tem outros laranjados, não é só esse. Então, ó, o link tá na descrição, caso vocês queiram ver mais. E aproveitar os 40% de desconto que vai até sexta-feira, rapaz. Aproveite. E eu já vou embora, mano, com ele já na cara, já. Assim, ó, na fuça. Ostentação. Os amigos nos abandonaram, né, Tati?
Não tem comida, não tem amigos. É assim que funciona, tá vendo? A vida, até os animais são interesseiros. Você acha que a Tati tá aqui de graça? Não. Tá, tô pagando. Aí, né? Pago R$1,99 ao dia o trabalho dela. Não gosto muito de você, então. Ajuda, hein? Tá, eu acho que minha bunda tá molhada. É isso que eu ia falar. Ai, que lindo, velho. Não está tanto suja de cocô de... Ganso? Falando de cocô? Cocô dos amigos. Não caguem no parque. Uau, cara. Estou apaixonado. Tchau, amigos. Se cuidem. Os interesseiros. Se cada um aí deixasse um like, ia ser bom. Pô, galera, esse aí não autorizou o uso de imagem. Esse é o mais babaca de todos, desumilde. Olha lá. Bom, galera, eu tô investindo em vídeos diferentes aqui no canal também. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Então, lembrando que o canal tá tendo 2 vídeos por dia, sempre uma coisa aleatória, Nerf, óculos ou qualquer outra coisa, produções e também gameplay. Então, a gameplay teve mais cedo de GTA e ontem também teve rolezinho. Amanhã a gente vai ter rolezinho de novo. Então, cara, é isso. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Obrigado, Suncold. Agora, tô combinando mais do que nunca. O melhor taxista que você respeita, irmão. Velho, me enganei. Eu tô conseguindo enxergar perfeitamente o celular aqui e o Waze. Então, sucesso. Mais feliz ainda com o óculos.